Muito boa tarde, presidente Mário, demais colegas vereadores, distinta plateia que nos acompanha aqui. Quero mandar um abraço especial para o Ademar, ao Jorge Pantaleão, a todos que nos acompanham aqui nessa tarde. Meu muito boa tarde. Primeiramente, é com o líder do governo. Ah, está aí o Jefferson Forest, líder do governo da sessão passada. O melhor líder do governo que eu já vi nessa casa foi o Jefferson Forest na sessão passada, Robin. Com certeza, com certeza. Ouvimos em parte o vereador Jefferson Forest. Vereador Zeca Bombeiro, eu não sou líder do governo, nunca fui. Vossa Excelência é base desse governo, sempre votou com esse governo, apenas eu não sou hipócrita. Na votação sobre a questão da avaliação dos professores, nós temos que votar aquilo que é verdade. Uma avaliação, primeiro, que não mudava, não alterava o processo de escolha. Uma avaliação que só gerava custo para os cofres públicos. Eu defendi pelo bom senso e pela verdade. Não defendi o governo. Agora, acho que Vossa Excelência que vota com o governo, todo projeto aqui tem que reconhecer que vota pelos carguinhos que tem no governo, coisa que eu não tenho. Eu não tenho. Voto aqui nessa casa pela minha consciência, alicerçado naquilo que eu acho que é bom para a comunidade. Bom, até concordo com o vereador Jefferson Forest, mas quero dizer para ele que ele tem que falar do governo federal, do Mensalão, da Petrobras, do Petrolão, que o governo Dilma está pendurado, o PT está pendurado, o PT está sujo, está atolado na lama até o pescoço. Né, Jefferson? O PT está atolado na lama até o pescoço de Mensalão, de Bolsa Família, de Bolsa Escola. Me admiro ele querer vir aqui nessa tribuna, querer dar porrada, estando na lama, estando atolado, pedindo socorro, respirando de palitinho, respirando de canudinho. Ó, presidente, por favor. Vereador Jefferson Forest. Ignorância para cima de mim, não. Vereador Jefferson. PT, tudo bem, agora ignorante, não. Vereador, acrescente-se mais 30 segundos ao tempo do vereador Zeca pela interrupção feita pelo vereador Jefferson. Muito obrigado, presidente. Quero dizer para ele que tem telhado de vidro, não pode vir aqui jogar pé no telhado dos outros. PT está mais sujo que o pau do galinheiro. PT não é exemplo para ninguém. PT está falindo o Brasil. Está levando o Brasil à lama. A história que o Brasil nunca teve, Jefferson Forest. Vem aqui defender agora, Jefferson. Esse PT sujo de Aiza Reis. Eu teria vergonha de falar o que ele falou nessa tribuna. Sou homem honrado, sou digno, sou trabalhador, não sou ladrão, não sou corrupto. PTzada. Ninho de corrupto. Quero dizer para vocês que é um ninho de corrupto, é de corrupção de Aiza Reis. Estão envolvidos até o pescoço. Por que não vem falar do Petrolão? Por que não vem falar do Mensalão, César Sim? Por que não vem falar? Por que não vem falar que estão falidos? Que estão acabando com o nosso país, estão acabando com o nosso Brasil? Ora, o Jefferson Forest. Ora. Só quer dar pedrada, gente. O Brasil está na situação que está de desemprego, está na situação que está por causa do PT. O Brasil está quebrado por causa do PT. A Petrobras faliu por causa do PT. Aí não quer assumir. Quer dar pedrada? O que, que é isso, gente? Bom, mas mudando meu discurso, que não era esse meu discurso, mas sou obrigado a uma paulada no PT aqui hoje, no Jefferson Forest, que pela ignorância dele, a gente está falando aqui, eu respeito quando ele fala aqui, e ele não quer respeitar quando a gente fala, Robinho. Viu, Ivanato? Eles não querem respeitar. Não querem respeitar, ô Marcos da Rosa. Bem do tipinho mesmo do PT. Bem do tipinho. Me desculpa, Cátia e Adriano, por vocês fazerem parte desse partido, mas o partido de vocês enterrou o Brasil. Enterrou o Brasil de Aiza Reis e não tem desculpa, né? E não tem desculpa. Não tem mais o que lavar lava-jato, que lavar roupa suja, porque não tem mais lavação que resolva. Com o maior prazer. Ouvimos em aparte o nosso vice-presidente, vereador Marcos da Rosa. Vereador Zeca Bombeiro, somente fazendo um comentário com relação ao que Vossa Excelência está afirmando, que o Brasil realmente está numa condição muito difícil. Eu me lembro que há alguns anos eu dizia aqui disso que iria acontecer no nosso país, por causa do gasto desenfreado com a Copa do Mundo, os bilhões desviados, os superfaturamentos das obras, e nós prevíamos que isso iria acontecer e está acontecendo. O povo está pagando essa conta maldita, infelizmente, que o PT deixou o nosso país aí nesse lamaçal. Pois é, agora ele sai da tribuna, ele vem aqui, atira a pedra que nem guri pequeno. Atira a pedra e sai correndo. Bom, continuando com o assunto, queria ali que o meu amigo Ari mostrasse as imagens da escola Nemésia Margarida, que eu tive lá com o prefeito, com o Marcos da Rosa, com o Jens.
Estivemos lá assinando a ordem de serviço no valor de 320 mil, né, Marcos? 320 mil da escola Nemésia Margarida. Estivemos lá, tem até um músico lá. E olha que esse guri toca, hein? Ele é bom na gaita. Guri é bom na gaita. Quero agradecer aqui também a sempre vereadora e secretária Helenice, Glorinha Luqueta, a todos que lá estiveram, a toda a comunidade, que realmente é de grande valia essas reformas. Quero dizer para vocês que não foi só a reforma da escola Nemésia Margarida, viu, Jorge? Foi, no João Joaquim Fronza, foi a quadra coberta, a reforma do Lauro Miller, mais uma quadra coberta no Lauro Miller, a reforma do Quintino Bocanhuva, todas as escolas da região norte, está de parabéns o governo municipal, Napoleão Bernardo e sua equipe, porque todas as escolas da região realmente foram atendidas, estão sendo atendidas. E depois, eu gostaria de falar aqui da ponte da Arnoldo Hemmer, viu, César, assim, líder do governo? Queria que o senhor trouxesse essa matéria para mim. Até eu passei essa matéria para o senhor lá no Quintino Bocanhuva. Eu estive falando no sábado com o líder do governo sobre esse problema aqui, lá no Quintino Bocanhuva, a ponte da rua Arnoldo Hemmer, que está interditada, gente. Essa ponte interditada, eu quero dizer para vocês que quem vai do centro para lá não tem como voltar para a ponte, porque ele tem que fazer a rótula. Quem vai para Rio do Sul, ele é obrigado a entrar na BR-470. Aí, por sua vez, César, ele vai entrar na fila, vai atrapalhar, atravancar o... Com maior prazer. Ouvimos em aparte o vereador Adriano Pereira. Quero cumprimentá-lo pelo pronunciamento. Essa questão da ponte, nós já viemos aí cobrando há muito tempo e sendo cobrados também. E realmente está na hora da Secretaria de Serviços Urbanos de Blumenau resolver. Com relação à vossa fala, com relação ao Partido dos Trabalhadores, peço que Vossa Excelência se contenha, que busque nos respeitar, respeitar a companheira vereadora Cátia, respeitar este vereador, a nossa bancada, porque aqui não tem nenhum vereador do PT ladrão e nenhum vereador do nosso partido aqui envolvido em corrupção. Mas acabei de ver que o Solidariedade aqui acabaram de pegar dois de Solidariedade, seu partido envolvido na roubalheira no Brasil. Inclusive, acabou de sair na internet, está bombando nas redes sociais membros do seu partido envolvidos na corrupção do nosso país. Então, cuidado com as pernas que você atira, porque o Solidariedade está sujo também. Está aqui, ó. Ô Adriano, quero dizer para você, se a carapuça serviu, eu falei que o PT em rede nacional, Petrobras, Mensalão, citei até o exemplo, citei até a Lava Jato, citei até onde que está o furo, onde que está o rombo do Brasil. Eu tenho certeza que o amigo não faz parte do deputado federal, que o amigo não é nem senador, não está na Lava Jato e não está na Petrobras. Mas isso que eu estou falando, amigo, tem que concordar. Amigo, tem que concordar que a mídia, a imprensa, todo dia falando de Lava Jato. Até tiveram em Pomerode há poucos dias aí, em Itajaí, em Balneário Camboriú, em Curitiba, enfim, em vários locais, meu amigo. Quero dizer para você que o PT que enterrou o Brasil, é o PT que está no comando do Brasil, não deve querer desvirtuar, porque é o PT que tem a caneta nacional, Adriano. Não é o Adriano Pereira e não é a Cátia. É o PT. Presidente, queria que eles colocassem no lugar dele lá, como todo PT faz, fica falando quando a gente está falando, gente. Que ignorância, que falta de educação. A gente dá tempo para eles falar e Chico lá falando. Essa ignorância que eu não entendo, Adriano. Você era para ser uma pessoa mais culta, por favor. Eu queria também ganhar o tempo aí, porque é de duas a parte. Vereador Zeca Bombeiro. É, Beca, tem razão. Vossa Excelência, devido a partes aqui colocadas, Vossa Excelência tem mais 3 minutos para concluir seu pronunciamento. Tem razão, Beca. Não dá para aturar mesmo. A gente fica sentadinho, quietinho ali, viu, meu amigo Jorge Humberto demais. E eles não se contêm, não fiquem quietos. O Ivanás tem razão. Fala no seu tempo, na sua hora. Que é isso, gente? Eu respeito vocês falando aqui. Tem que me respeitar também, vamos respeitar as caras. Não falei o nome dele, não falei o nome da Cátia, falei PT, Governo Federal, Lava Jato, falei Petrobras, Petrolão, falei alguma mentira? Não falei mentira. Falei a verdade, Bolsa Família, falei mentira? Não falei mentira. Então, a gente tem que aceitar as críticas quando elas são verdadeiras. Agora, se tem um cara do Solidariedade lá de Minas, lá do Rio, lá de São Paulo, que está envolvido, o problema dele, ele tem que pagar pelo preço dele. Cada um paga pelo erro que cometeu. Não estou aqui para pagar pelo erro dos outros. Agora, o PT, a nível nacional, botou o Brasil na lama. Doa quem doer. O Brasil está na lama no cenário mundial. Não só nacional, né, meu amigo Robinho? Cenário mundial. E quero dizer para vocês, voltando ao assunto da ponte da Arnoldo Hemmer, que semana que vem, viu, Becker? Viu, Beto? Semana que vem o Paulo França vai ter uma reunião lá com a comunidade, lá do Badenfurt e da região. Vamos estar reunidos lá para resolver o problema da ponte, viu, César? Sim. Vamos estar conversando com a Associação de Moradores. Acabei de falar com o Gilson hoje, que é presidente
da Associação de Moradores do bairro Badenford. Estaremos reunidos lá, sim. Vamos estar reunidos lá para resolver o problema dessa ponte. Como eu vinha falando para você, quem mora na Divisa Indaial, quem mora na Arnoldo Hemmer, ele, quando ele sai, que ele vai do centro, ele não tem acesso para o lado esquerdo. Ele é obrigado a fazer a rótula e pegar a BR. Pegando a BR, ele vai estar atravancando a rodovia. Ele vai estar ajudando a atrapalhar na mobilidade urbana daquela via. E o que acontece? Ele vai ficar na rodovia até 1 quilômetro, 2 quilômetros à esquerda. Olha o quanto que nós estaríamos resolvendo se essa ponte fosse aberta, porque essa ponte é em caráter de urgência e de emergência, minha gente. E quero falar mais para vocês. Quero dizer também que essa ponte não só atende a comunidade local, como atende a todos que estão vindo de Indaial, que moram no bairro da Velha, que já poderiam pegar, acessar lá em cima, a margem esquerda, e vir pela margem esquerda. E esse pessoal também, que mora ali no Salto do Norte, mais para baixo aqui, vamos precisar, próximo ao Sesc, pegaria lá por trás, passaria pela ponte, viu, Becker, e deixaria o tráfego da BR normal. Gente, essa ponte seria de suma importância, não só para aquela comunidade, mas para o fluxo de veículo, para a mobilidade urbana em geral. E quero falar mais para vocês. Quero falar também que, para o prefeito Napoleão Bernardes, que a comunidade pede essa ponte lá, e para o próprio também secretário Paulo França, que a comunidade pede essa ponte lá, urgência, até porque eles sentem também que lá naquela localidade onde está havendo o problema, eles estão sentindo que a comunidade vem lá e volta com o veículo, porque vê que a ponte está fechada. Eles voltam e, por sua vez, ficam atrapalhando, atravancando lá ainda a comunidade da Arnoldo Hemmer, do Badenford, do Passo Manso e do Transversais. Seria isso nessa tarde com a desilusão do PT, né? Mas seria essa tarde. Muito boa tarde a todos.